Boa tarde a todos, boa tarde a todas. Bem-vindos, bem-vindas ao curso de licitações da Procuradoria do Município do Rio de Janeiro. Eu sou o diretor do Centro de Estudos, Rafael Oliveira, e tenho a honra de coordenar esse curso com grandes amigos, com professores brilhantes. E a gente ficou uma semana sem aula por conta da antecipação dos feriados. E a aula do professor Rafael Schwind, que seria na semana passada, então nós remarcamos para hoje. E, curiosamente, né, nesse meio do caminho saiu a nova lei. Então, já era mais ou menos esperado que ao longo do curso pudesse sair a nova lei de licitações e contratos administrativos, efetivamente saiu. Num dia que virou piada pronta, no dia 1º de abril, o pessoal achou que era mentira. Isso não é verdade. Estamos esperando há tanto tempo uma lei, ela sai no dia 1º de abril, mas era verdade. Realmente, nós temos uma nova lei de licitações e contratos, a Lei 14.133, de 2021. Já vamos nos acostumando com essa numeração. Mas a Lei 8.666, de 93, assim como a Lei do Pregão e a Lei do RDC, elas permanecem em vigor por pelo menos 2 anos, havendo essa possibilidade do gestor público optar pelo regime, vamos chamar assim, tradicional, e esse novo regime da Lei 14.133. Mas a curiosidade é essa, porque o Rafael, então, hoje vai falar sobre o tema de licitações internacionais. E será a primeira aula do curso já com a lei vigente, já, com a lei pronta, com a lei numerada, com a lei promulgada, com a Lei 14.133. Não vamos falar mais agora do PL, sim da lei já existente. E a gente tem a honra, então, hoje, de receber um querido professor, um querido amigo, uma pessoa que eu admiro bastante e que já antecipadamente agradeço a presença no nosso curso. O Rafael Walbach Schwind, ele é doutor e mestre em Direito pela Universidade de São Paulo, Visiting Scholar pela Universidade de Nottingham, e também advogado, consultor em Direito Público. Eu dizia isso para ele aqui antes de começar essa gravação, e agora repito, já que estamos ao vivo, a minha profunda admiração pelo Rafael, meu xará, nós tínhamos o Rafael Sérgio Oliveira, Rafael Schwind. E o Rafael Oliveira fazendo a coordenação. Enfim, é muito bom ter um xará que abrilhanta o direito público. E nesse tema especificamente, que ele vai tratar hoje, que é um tema que me parece relevantíssimo e pouco tratado, às vezes pouco compreendido, que é o tema das licitações internacionais, na minha opinião, o Rafael Schwind, ele é uma das grandes referências no Brasil, se não a maior referência, eu diria que uma das grandes referências nesse assunto. De modo que eu tenho, então, a alegria e a honra de apresentar o Rafael Schwind, que vai falar sobre licitações internacionais. É com você, Rafael. Boa palestra. Obrigado, Rafael. É um enorme prazer estar aqui nesse evento da PGM, a seu convite. Só tenho a retribuir a gentileza das palavras. Admiro muito o seu trabalho, não só como procurador, como advogado, mas também como doutrinador, né? Os seus livros são leitura obrigatória para qualquer pessoa que queira se aprofundar no direito administrativo. Então, é realmente uma grande honra estar aqui. E fui premiado, né? Porque a minha aula era para ser na semana passada, ainda falaria sobre o projeto de lei, e agora, né, eu sou o primeiro aqui a falar já da lei, né? Devidamente aprovada, publicada, sancionada, enfim. E isso é muito bom, porque pelo menos a gente acaba se dedicando a algo que já está em vigor, né? Ainda que tenha essa convivência de 2 anos aí nas duas leis. E, enfim, acho que pelo menos fica mais interessante. Houve, inclusive, um veto, né, num dos aspectos aí de licitações internacionais e tal, então acho que pelo menos a gente consegue ter uma apresentação mais adequada à lei em vigor mesmo, né? Eu preparei aqui um PowerPoint que eu vou dividir, compartilhar aqui na tela com todos que estão assistindo. Eu acho que assim fica mais fácil, mais linear aqui a apresentação, e acho que todos conseguem aproveitar um pouco melhor. Como o Rafael falou, licitações internacionais não é um tema fácil, é um tema bastante complexo, né, na minha opinião. E eu acho que, pelo menos assim, a gente consegue desenvolver um pouco melhor as ideias. Antes até de entrar nesse tema, eu só queria expor uma coisa que eu li ontem, um artigo do Renato Fenile, né, que acho que todos que lidam com licitação conhecem.
A propósito da nova lei, né, ele falou algo que me fez pensar muito e que bate muito com a minha visão a respeito da nova lei em geral, não apenas a respeito das licitações internacionais. Ele dizia que, normalmente, né, quando sai uma nova lei, as pessoas ou veem o copo meio cheio ou veem o copo meio vazio, né? Então, o copo meio vazio é aquele que é mais crítico à lei e tem, enfim, críticas mais ácidas a fazer. E normalmente, são as pessoas que acabam tendo mais destaque no início de vigência de uma lei, porque, de fato, as críticas acabam chamando mais atenção do que os pontos positivos. Em paralelo, ainda existem aquelas pessoas que têm a visão do copo meio cheio, né? Que é uma visão mais otimista, né, mais positiva a respeito da nova lei, muitas vezes reconhecendo que não é uma lei perfeita, mas que tem novidades interessantes e tal. E ele ainda falava de uma terceira visão que eu nunca tinha ouvido, mas que eu achei muito interessante, que é falar sobre o aspecto da pessoa que vai lavar o copo, né? Que, ou seja, é a pessoa que vai começar a aplicar a lei, né, que vai utilizar a lei, que vai ter que lidar com a sua aplicação concreta, seja nas comissões de licitação, seja como licitante ou como advogado, procurador público. Seja ainda como órgão de controle, né? E ele ainda terminava o artigo falando assim: bom, então eu vou para a pia que está cheia de louça para lavar, fazendo um pouco, acho que, o paralelo com a realidade nossa em pandemia, mas também desse aspecto. E, bom, é a lei que nós temos e mãos à obra, acho que é com ela que a gente tem que trabalhar. E isso coincide muito com a minha visão a respeito da Lei 14.133. Eu acho que ela está longe de ser uma lei perfeita, é uma lei muito longa, cansativa, existem dispositivos que se repetem em locais diferentes, muitas vezes dizendo praticamente a mesma coisa ou a mesma coisa, algumas até inconsistências e contradições da lei foram resolvidas na redação final, né, felizmente. Mas eu acho que, de todo modo, é uma lei que, pelo menos, reúne, né, diversas outras leis que ficaram revogadas, numa única lei. Eu acho que isso tende a facilitar as coisas. É uma lei que tem algumas novidades interessantes e, especificamente, no que diz respeito às licitações internacionais. Eu acho que a lei avançou um pouco em relação à Lei 8666. Ela permitiu uma abertura maior, né, ainda que tenuamente maior, mas sim maior, para a participação de estrangeiros em licitações no Brasil. Ela fez uma estabeleceu um conceito de licitação internacional, que é algo que não havia na Lei 8666, nenhuma lei que tratasse de licitações. Enfim, tem algumas regras um pouco mais detalhadas e excluiu algumas barbaridades, na minha opinião, que havia na Lei 8666 a respeito de participação de estrangeiros, principalmente. E um pouco é isso que eu tenho a falar aqui para vocês. Minha exposição vai durar alguns minutos aqui, eu espero não me alongar muito e fico já desde logo à disposição aqui para eventuais perguntas. Bom, o primeiro aspecto que eu queria, né, destacar foi a questão da conceituação de licitação internacional, né? Como eu falei há pouco aqui, tanto a Lei 8666, quanto a Lei do Pregão, quanto a Lei do RDC não tinham nenhuma conceituação do que é licitação internacional, muito embora elas utilizassem esses termos, licitação internacional, concorrência internacional, enfim, mas não havia um conceito, né? O que que é, afinal de contas, licitação internacional? Isso gerava uma série de discussões. É a realização de uma licitação no exterior, né? Então, a licitação realizada no exterior seria internacional e a dentro do país é licitação nacional. Havia também um critério que alguns doutrinadores apontavam, que seria a divulgação. Então, quando a licitação envolvia divulgação no exterior, ela seria uma licitação internacional, ao passo que licitação nacional seria aquela divulgada apenas no país, o que também é um critério errado, porque mesmo as licitações internacionais, em regra, têm a sua divulgação no país. Havia também o critério da fonte dos recursos, né? Ou seja, se os recursos viessem de financiamento ou doação externa, normalmente por organismos financeiros, como o Banco Mundial, o Banco Interamericano de Desenvolvimento, seria uma licitação internacional, e se os recursos fossem internos, né, domésticos, seria uma licitação nacional, critério que também está equivocado e não batia com as regras da Lei 8666. Um quarto critério é o que se apontava da possibilidade de participação de estrangeiros, né? Então, alguns apontavam que apenas nas licitações internacionais é que seria viável a participação dos estrangeiros, e licitantes estrangeiros não poderiam participar de licitações nacionais, o que também é equivocado. Acho que a Lei 8666 tinha regras que permitiam, né, a conclusão em sentido diverso a isso. E também tinha a questão da desnecessidade de autorização para funcionamento no Brasil, que essa é uma questão que ainda está, na minha opinião, agora, eu acho que a gente conseguiu resolver, mas gerava muita confusão.
quando que o licitante estrangeiro precisa ter autorização para funcionamento no Brasil para participar de uma licitação. Isso gerava uma série de discussões que mais para frente eu vou expor aqui, inclusive altero agora meu entendimento com a nova lei. Bom, tudo isso era uma confusão, né, na Lei 8666, e agora, finalmente, a nova lei de licitações estabelece um conceito legal de licitação internacional. Né, ele está no artigo 6º, inciso 35, que define licitação internacional como uma licitação processada em território nacional, na qual é admitida a participação de licitantes estrangeiros com a possibilidade de cotação de preços em moeda estrangeira ou ainda licitação na qual o objeto contratual pode ou deve ser executado no todo ou em parte em território estrangeiro. É um conceito, né, acho que a gente tem que admitir aqui, um pouco longo e tal, mas acho que tem a sua clareza. Né? Então, o que, que é hoje, afinal de contas, licitação internacional? É a licitação processada no território nacional, então cai aquele critério que uma parte da doutrina falava, que seria a licitação realizada no estrangeiro, não, é a licitação realizada no Brasil, na qual é admitida a participação de licitantes estrangeiros, o que não significa, já vou esclarecer isso, mas não significa que licitantes estrangeiros precisem ou somente possam participar de licitação internacional, eles podem participar também de licitações nacionais, mas enfim, a licitação internacional é expressamente aberta a licitantes estrangeiros. Nelas haverá sempre a possibilidade de cotação de preços em moeda estrangeira, na proposta dos licitantes, muito embora o licitante brasileiro tenha que receber em moeda nacional, de acordo com a lei, ou ainda pode ser a licitação em que uma parte, pelo menos, do seu objeto é executada no território estrangeiro. Então, acho que pelo menos assim a gente tem uma clareza conceitual a respeito do que é a licitação internacional, e isso tende a facilitar a aplicação dos dispositivos que tratam desses aspectos. A respeito desse conceito, né, como eu dizia, eu acho que a gente tem que fazer dois esclarecimentos fundamentais aqui para a compreensão do tema. O primeiro deles é que a participação de estrangeiros não é permitida apenas nas licitações internacionais, não. Né, os estrangeiros, licitantes estrangeiros, podem participar de qualquer licitação, em regra, no Brasil, né, tanto licitações nacionais quanto internacionais. Somente não podem participar estrangeiros das licitações em que existe, digamos assim, uma questão de soberania nacional que faz com que se impeça a participação de estrangeiros. Então, pensem, por exemplo, uma licitação para concessão de um serviço público essencial em que se entende que um licitante não pode ser estrangeiro, tem que ser um licitante nacional. Essa é uma exceção, né, mas que poderia acontecer. E, portanto, nesse tipo de situação, não seria possível a participação de licitantes estrangeiros. Mas a regra geral é que os estrangeiros podem participar tanto de licitações internacionais quanto de licitações nacionais. E qual é a diferença a respeito da participação de estrangeiros? E esse é o ponto que eu agora mudo um pouco meu entendimento com base na nova lei, que é o seguinte, é o de que nas licitações internacionais não é mais necessária a autorização para funcionamento no país. Então, somente nas licitações nacionais é que, se o estrangeiro quiser participar, ele tem que ter autorização para funcionamento no Brasil. E a autorização para funcionamento no Brasil é tratada, é disciplinada pelos artigos 1134 a 1143 do Código Civil. Existe todo um procedimento em que, se o licitante estrangeiro, se uma empresa estrangeira qualquer, não apenas para licitações, uma empresa estrangeira qualquer queira funcionar no país, queira desenvolver atividades no país, ela tem que passar por todo um procedimento de autorização governamental para funcionamento no Brasil. Isso envolve fazer um requerimento, depositar uma determinada quantia em Banco Nacional, no Banco do Brasil. Tem uma série de requisitos que o Código Civil estabelece ali pelo artigo 1134 e seguintes, e cumpridos esses requisitos, né, isso leva alguns meses para que haja a devida análise, e é expedido um ato governamental autorizando essa empresa estrangeira a operar, né, a funcionar no Brasil. Essa é a regra geral, né, e ela é aplicável nas licitações nacionais. Agora, né, com esse conceito de licitação internacional, eu entendo que nas licitações internacionais não é mais necessária autorização para funcionamento no Brasil de empresas estrangeiras. Por quê? Porque seria um contrassenso, né, que a licitação fosse internacional, mas que para participar de uma licitação internacional, o estrangeiro devesse obter autorização para funcionamento no Brasil. Não faz sentido. A licitação internacional já é, por si só,
é uma licitação expressamente aberta à participação de estrangeiros, e para que haja essa abertura efetivamente, não é mais uma exigência que o estrangeiro tenha autorização para funcionamento no Brasil. Então, esse é um ponto que eu altero agora meu entendimento com base na nova lei, e acho que assim as coisas tendem a funcionar melhor. Na prática, o que a gente vê? A gente vê que nas licitações no Brasil, apesar de elas serem formalmente abertas a licitantes estrangeiros, na prática, até hoje, é um tanto quanto difícil que licitantes estrangeiros participem aqui de licitações, especialmente para obras e serviços. Para concessões de serviço público, por exemplo, concessões de aeroportos, concessões de arrendamentos portuários, enfim, isso acaba sendo mais fácil, porque o licitante depois acaba montando uma SPE, né, uma sociedade de propósito específico, e o estrangeiro acaba sendo acionista, né, ou sócio dessa SPE. Então, como o Código Civil diz que para que um estrangeiro seja acionista de uma empresa brasileira, ele não precisa de autorização para funcionamento no Brasil, era mais fácil, né, que estrangeiros participassem em licitações para concessões, licitações que envolvem a montagem de uma SPE. Já para licitações de obras e serviços, né, que não há a montagem de uma sociedade de propósito específico, é o próprio estrangeiro que participaria da licitação e executaria o contrato, isso era muito complicado, porque em regra se precisava de autorização para funcionamento no Brasil, essa autorização leva meses para sair, então era praticamente impossível que um estrangeiro obtivesse essa licença, né, essa autorização, sem saber nem sequer se vai haver uma licitação. E se ele tivesse conhecimento da licitação, ele não teria tempo para obter a autorização a tempo de participar da licitação. Então, essa era uma barreira à participação de estrangeiros e que, na prática, acabava tornando a participação de estrangeiros muito, muito pequena mesmo em licitações no Brasil. No máximo, o que se fazia era participar em consórcios, mas ainda assim com empresas que, apesar de serem estrangeiras, já tinham o seu pé aqui no território nacional e era isso que acontecia. Eu entendo que agora, com a nova lei, é possível que haja um interesse e uma abertura maior, efetivamente, para licitações, para participação de estrangeiros em licitações. Bom, então, agora, né, como eu falei, temos esse conceito, esses esclarecimentos iniciais acho que são importantes, e temos aqui, então, dois grandes pontos, né, no estudo das licitações internacionais que me parecem os mais relevantes. O primeiro deles é o estudo das licitações com financiamento externo, né, ou seja, financiadas por organismos internacionais, em regra, e temos também as peculiaridades relacionadas às participações de estrangeiros em licitações. Eu acho que esses dois grandes blocos de assuntos são aquilo que precisa ser estudado no que diz respeito à licitação internacional. Então, a minha exposição de agora em diante vai tratar desses dois aspectos. Primeiro, das licitações com financiamento externo e depois as peculiaridades derivadas da participação de estrangeiros. Bom, em relação às licitações com financiamento estrangeiro, o que acontece? Normalmente, né, não sei se todos são aqui familiarizados com esse tipo de situação, o que acontece? Normalmente, quando a administração pública brasileira, seja da União, seja de algum estado, município ou do Distrito Federal, quer fazer um empréstimo, né, ou quer receber doações de um organismo internacional, isso é negociado, né, com o organismo internacional, vamos dizer, por exemplo, o Banco Mundial, né, que é o principal organismo internacional financiador de contratações. Então, digamos que o estado do Rio de Janeiro, o município do Rio de Janeiro, por exemplo, o município do Rio de Janeiro queira obter um financiamento do Banco Mundial. Então, o que ele faz? Ele procura o Banco Mundial, né, diz, olha, eu tenho aqui uma obra específica de urbanização, né, é um dos temas que está sempre dentro da política de fomento do Banco Mundial, urbanização, melhoria das condições de vida nas grandes cidades, enfim, né, o município do Rio de Janeiro vai buscar o Banco Mundial e vai firmar um contrato de mútuo, né, um contrato de empréstimo com o Banco Mundial. O Banco Mundial, então, repassa, né, esses valores para o município do Rio de Janeiro, e o município do Rio de Janeiro faz a licitação. Então, normalmente funciona assim, a licitação é conduzida pelo organismo, ou melhor, pela administração pública nacional, né, aqui no meu exemplo, o município do Rio de Janeiro, mas de acordo com regras, que são as regras editadas pelo Banco Mundial. Por que isso? Porque o Banco Mundial, na qualidade da entidade
nacional, ele quer ter, no mínimo, a garantia de que a licitação vai ser conduzida de acordo com regras de isonomia, enfim, regras que, para ele, Banco Mundial, parecem ser as regras mais adequadas, mais eficientes para a contratação de uma empresa privada. Então, é isso que acontece, o Banco Mundial empresta os seus recursos e a administração pública brasileira daí acaba assumindo o compromisso de fazer a licitação de acordo com as regras do Banco Mundial. E é isso que acontece normalmente, o procedimento é conduzido, aí no caso seria pelo município do Rio de Janeiro, mas o Banco Mundial é chamado pelo município em alguns momentos desse procedimento. O Banco Mundial analisa os relatórios, né, ao longo do procedimento de licitação para verificar se a escolha do licitante foi a mais adequada, se o licitante efetivamente cumpriu os requisitos do edital, enfim, é possível que o Banco Mundial seja chamado a decidir reclamações de licitantes. Então, o organismo internacional não tem uma participação exatamente passiva nesses procedimentos, tem uma participação ativa, não é, digamos assim, o protagonista nessas licitações, mas é aquele que define as regras, é chamado em dois ou três momentos do procedimento para referendar ali os atos da administração nacional, e é quem, ao final, tem que dar o seu no objection, né, a sua, digamos assim, referendar ali a contratação, e daí para efetivamente liberar os recursos para que eles sejam utilizados pelo, aqui no caso, pelo município do Rio de Janeiro. Então, é assim, normalmente, que funciona. Né, existem duas bases normativas para isso, para esse tipo de situação. Uma delas é a existência, como eu falei, que é o caso mais comum, de regras editadas por organismos internacionais. Então, se o Brasil faz parte, por exemplo, do Banco Mundial ou do BID, o Brasil, ao fazer parte dessas entidades, ele concordou, né, com a edição de uma regra de licitação por essas entidades, o Brasil edita, né, a sua lei interna de licitação que permite essa abertura de forma que os procedimentos dos organismos internacionais possam ser utilizados em certas situações. Antigamente, ou pelo menos, né, até os dois próximos anos, isso era disciplinado pelo artigo 42 da Lei 8666, no parágrafo 5º, que estabelecia essa possibilidade de haver licitações com base nas regras de organismos internacionais. Agora, isso está disciplinado no artigo 1º, parágrafo 3º da lei nova, da Lei 14.133. As regras são similares, a gente já vai entrar nisso, mas essa é a primeira, digamos assim, é a primeira alternativa, né? Regras editadas por organismo internacional, as quais a lei brasileira faz referência e permite a sua aplicação. Outra situação que pode acontecer, é bem menos comum, né? Pelo menos a minha prática indica isso, mas pode acontecer, é que o Brasil firme acordos internacionais, né? Tratados, enfim, convênios, atos internacionais que são internalizados com força de lei. E nesses acordos internacionais pode haver a previsão de se fazer alguma licitação com alguma regra específica, etc. Isso é muito. Eu nunca vi isso acontecer na prática, mas é uma possibilidade. E aí também existe essa abertura para se fazer desse jeito. O que a nova lei disciplina é a realização de licitações com base nas regras editadas por organismos internacionais. E como eu mencionei, os mais comuns, né, os que mais atuam no Brasil são o Banco Mundial e o Banco Interamericano de Desenvolvimento. Então, basicamente é assim que funciona, né? Para quem não está muito familiarizado ainda, as licitações, assim funcionam as licitações com financiamento estrangeiro. De acordo com a nova lei, para que uma licitação possa ser validamente realizada com base nas regras do organismo internacional, ela precisa atender a cinco requisitos. São muito similares ao que já havia na Lei 8666, mas com pequenas diferenças que, na minha opinião, só tornam as regras um pouco mais detalhadas e um pouco mais claras, mas não são, assim, grandes novidades. A primeira delas é que a aplicação das regras do organismo internacional deve ser uma imposição por parte desse organismo para que haja o um empréstimo ou doação. Ou seja, se a administração pública quiser aplicar a regra do Banco Mundial para fazer uma licitação com recursos do Banco Mundial, ele tem que provar que o Banco Mundial exigiu que a licitação fosse feita de acordo com aquelas regras. Isso para as organizações internacionais é a regra geral, né? Ela sempre exige a aplicação das suas próprias regras. Nunca vi deixarem de exigir isso, mas enfim, é algo que o administrador público tem que estar atento, né? Deve haver essa imposição por parte do organismo internacional
para que o empréstimo ou doação aconteçam, né? Ou seja, eles têm que exigir que as regras deles sejam as aplicadas. Esse é o primeiro requisito. O segundo requisito é a origem efetivamente estrangeira dos recursos. E aqui existe um ponto que não é tratado pela nova lei de licitações, também não era pela lei anterior, mas que, na minha opinião, continua da mesma forma, que é a questão do cost sharing. Ou seja, existem várias situações em que a administração pública brasileira obtém financiamento internacional, mas esse financiamento não vai custear integralmente o contrato. Vai custear, por exemplo, 80% do contrato. E os outros 20% vão ser custeados com recursos próprios, domésticos, né, da administração pública brasileira. Nessas situações de cost sharing, no início lá de vigência da lei 8666, se questionava muito, bom, mas nessas situações é possível aplicar a regra do Banco Mundial, por exemplo, ou não? Tem que aplicar a lei 8666. Isso gerou uma certa polêmica e tal, mas na minha opinião essa polêmica está superada e ficou muito claro que havendo o cost sharing, ou seja, havendo ao menos em parte recursos do organismo internacional, devem ser aplicadas as regras do organismo internacional. Então, normalmente, essas regras exigem expressamente que, havendo qualquer quantia de recursos do organismo internacional, são as guidelines deles que são as aplicáveis. Então, isso não muda com a nova lei. Havendo esse cofinanciamento, né, com recursos estrangeiros e domésticos, vai se aplicar a regra do organismo internacional. Isso gerou especialmente muita polêmica na época em que houve licitações do PNUD. O PNUD é o Programa de Desenvolvimento das Nações Unidas, né? É um programa das Nações Unidas, etc., que nesse tipo de programa havia, na verdade, uma intermediação das Nações Unidas. Os recursos não eram propriamente das Nações Unidas, eram recursos brasileiros, né, domésticos, mas as licitações eram realizadas de acordo com as regras da ONU, as regras das Nações Unidas, porque as Nações Unidas, digamos assim, elas funcionavam quase como se fossem consultoras da administração pública brasileira. Então, imagine um município pequeno, que não tenha uma grande estrutura e que não tenha expertise, inclusive, tenha dificuldades para realizar uma licitação, etc. e tal, ele poderia buscar as Nações Unidas por meio do PNUD, e o PNUD faria essa intermediação dos recursos e faria, enfim, seria uma espécie de consultor ali ao longo da licitação. Durante algum tempo se tentou aplicar regras que seriam específicas das Nações Unidas, mas o TCU, num determinado momento, falou: não, isso aqui são recursos domésticos, tem que se aplicar a lei 8666. E a solução que se criou foi que o PNUD editou regras de licitação que, na verdade, eram praticamente cópia da lei 8666, e assim se passaram a fazer as licitações que tinham essa intermediação do PNUD. Então, vejam que o PNUD não é propriamente recursos de origem estrangeira, e por isso que o TCU entendeu já há muitos anos que não cabia nessas situações o emprego das regras das Nações Unidas. Bom, o terceiro requisito é que as regras dos organismos internacionais não podem conflitar com os princípios constitucionais em vigor no sistema brasileiro, né? Nesse ponto aqui, há uma evolução em relação ao que previa a Lei 8666. A Lei 8666 somente falava em aplicação do princípio do julgamento objetivo, quase que dizendo o seguinte: bom, havendo um julgamento objetivo, pode aplicar qualquer regra que seja aplicável, porque o que importa é o julgamento objetivo. E mesmo na vigência da Lei 8666, se interpretava esse dever de julgamento objetivo de forma ampla, né, entendendo-se que deveriam ser observados os princípios constitucionais que regem as licitações públicas no Brasil. Agora, a redação nova, né, da Lei 14.133 deixa isso muito mais claro. Ela fala expressamente em aplicação dos princípios constitucionais em vigor. Então, é muito mais amplo do que falar somente em julgamento objetivo. Não entendo isso como sendo propriamente uma novidade, né, porque já era o que a doutrina entendia, mas pelo menos agora está mais claro na lei, porque realmente a redação da Lei 8666 era insuficiente, era problemática nesse ponto. Então, esse é o terceiro requisito, que é não conflitar com princípios constitucionais em vigor. E por que isso? Porque normalmente, né, como eu falei, isso é uma coisa que as pessoas costumam esquecer. Quando o organismo internacional está financiando uma contratação pública no Brasil, normalmente esse financiamento se dá por um empréstimo. Isso significa o quê? Significa que a administração pública brasileira
que tomou esse empréstimo, por exemplo, do Banco Mundial, em algum momento vai ter que devolver esses recursos para o Banco Mundial, né? Normalmente não são recursos doados a fundo perdido, são recursos emprestados, né? São contratos de mútuo, como eu falei no início. Então, não faria nenhum sentido que a administração pública recebesse um financiamento, fizesse a licitação de qualquer jeito, sem observar os princípios constitucionais, e daí depois, né, isso, enfim, poderia chegar a um resultado, por exemplo, a um preço muito mais caro, poderia ter afetado a isonomia, enfim, e depois a administração pública teria que devolver os recursos, eventualmente gastos a mais, justamente por esses problemas na licitação. Então, justamente porque se trata de um empréstimo de recursos, é essencial que a administração pública leve essas licitações com financiamento internacional a sério, né? Não são, como eu falei, em regra. Pode até haver doações, mas em regra são empréstimos, e esses valores têm que ser devolvidos em algum momento pela administração pública brasileira para o órgão financiador. Bom, o quarto requisito é a indicação no contrato de empréstimo ou doação, né, que vai haver aplicação das regras do organismo internacional. Acho que aí não tem nenhuma dificuldade. É uma indicação que não constava da Lei 8666, uma novidade aí da nova lei, mas um requisito formal que, na minha opinião, não acrescenta muito, enfim, é uma regra a mais aí que temos que observar. E o quinto requisito é que haja um parecer favorável do órgão jurídico contratante do financiamento previamente à celebração do contrato. Então, é necessário que haja um parecer favorável do órgão jurídico, né? No caso, por exemplo, da Procuradoria do município do Rio de Janeiro, se o município estiver tomando um empréstimo do Banco Mundial. Então, esse é o quinto requisito a ser observado. Esse requisito também não constava expressamente da Lei 8666, agora está mais detalhado na lei nova. Havia ainda um sexto requisito no projeto de lei, mas que acabou vetado, é o primeiro veto lá da lei, que é a necessidade de um despacho motivado pela autoridade superior da administração do financiamento. Então, a regra é um pouco mal escrita, mas o veto a esse dispositivo se deu porque se entendeu que o despacho motivado tem que ser da autoridade superior da administração que vai contratar a obra ou o serviço, enfim, a administração que vai realizar a licitação. Não é propriamente a administração que tratou do financiamento com o organismo internacional. Muitas vezes essa identidade não acontece, são autoridades distintas. Então, esse veto aconteceu não porque não precisa de despacho motivado algum, precisa, mas não é propriamente da autoridade superior que tratou do financiamento, é da autoridade superior que vai conduzir a licitação, né, que é responsável, enfim, pela licitação e pelo contrato. Então, esse seria um sexto requisito, mas que acabou sendo vetado por esses motivos que eu falei. E, na prática, o que pode acontecer nas licitações com financiamento internacional, né, em comparação com as licitações com recursos domésticos? Elas podem ter critérios de julgamento bastante distintos, né? Se vocês pegarem as regras do Banco Mundial, do Banco Interamericano de Desenvolvimento, existem diversos critérios de julgamento que não são exatamente os mesmos da legislação brasileira, e não há problema nenhum nisso, né? O que importa é que os critérios de julgamento sejam objetivos, né? Que se observe a isonomia, que se observe os princípios, mas não há nenhum problema em que critérios de julgamento das regras de um organismo internacional sejam totalmente distintos da legislação brasileira. Essas licitações podem ter modificações procedimentais em relação ao que seria uma licitação com base na lei brasileira. Então, o procedimento das licitações com organismo com financiamento internacional acaba sendo um procedimento distinto. As regras do Banco Mundial têm o seu procedimento, que não é exatamente o da lei brasileira, e é óbvio que seja assim, né? Porque a mesma regra do Banco Mundial se aplica para o Brasil, se aplica em financiamento no Chile, nos países da África, da Europa, enfim, da Ásia, né? Então tem que ser uma regra que é a mesma, né? Para o mundo todo, para países com realidades distintas, e é natural que as regras, né, os procedimentos sejam bem diferentes da lei brasileira, evidente. Os requisitos de qualificação também podem ser diferentes, né? Então, é relativamente comum, por exemplo, em licitações com financiamento do Banco Mundial, que se aceite a comprovação por meio de atestados, enfim, de qualificação técnica, emitidos até X anos antes da licitação, né? Tem uma limitação de tempo, algo que a legislação brasileira, em princípio, vetava, né? Não havia, assim, uma validade, digamos assim,
da experiência técnica dos licitantes. Então, existem esses requisitos de qualificação, de habilitação, que podem ser diferentes, né, em relação à legislação brasileira. Os organismos internacionais costumam prever nas suas regras a possibilidade de negociação de preços e de outras condições da proposta. É algo que no Brasil a gente tem, a gente admite, né, negociação de preços em certas situações, RDC, pregão, enfim, tem certas negociações de preço, mas são negociações, digamos assim, um pouco mais amarradas, e os organismos internacionais costumam ter regras mais genéricas e mais abertas à negociação de preços, e não só de preços, negociação de condições também da proposta, que é algo que no Brasil, eu diria que, né, com base na legislação brasileira, é um pouco mais difícil de se aplicar, só em situações talvez muitíssimo específicas, mas que regras do Banco Mundial, por exemplo, têm isso já há muitos anos, dessa forma. E menciono aqui que existe um modelo dual, né, tanto no Banco Interamericano quanto no Banco Mundial, que é o de que essas entidades, elas costumam ter regras que são específicas para a contratação de consultorias e, por outro lado, regras que são específicas para a contratação de obras e serviços. Então, são regras distintas, né? Existe um procedimento específico para a contratação de consultoria, existe um outro procedimento, uma outra regra específica para a contratação de serviços que não são de consultoria, serviços de engenharia, serviços de outro tipo de natureza. Então, uma vastidão, né? As regras do Banco Mundial e do BID são bastante amplas e não dá para dizer que existe um procedimento específico. O Banco Mundial tem vários, assim como o BID também tem vários. E é assim que se faz normalmente, né? Eu acho que quem está habituado a isso já sabe, mas acredito que vários não tenham um pouco essa vivência prática com licitações com financiamento estrangeiro. Como eu falei, eu acho que é importante só passar rapidamente aqui, o organismo internacional nessas licitações, ele costuma ser mais ativo, então ele aprova o edital, ele examina alguns atos que são praticados e ao longo da licitação ele vai colocando as suas não objeções, né? Tem prazos específicos para isso, ele pode decidir reclamações e protestos que forem deduzidos por licitantes que se sentiram prejudicados por decisões da administração brasileira, por exemplo. O organismo internacional também fiscaliza a aplicação dos recursos, acho que é importante dizer isso, ele não simplesmente empresta os recursos e seja o que Deus quiser, não, ele vai fazer uma fiscalização dessa aplicação desses recursos, e existe também uma questão de legitimidade processual, ou seja, e essa é uma, digamos assim, uma sugestão advocatícia que eu faço para quem advoga, por exemplo, questionando, às vezes, alguma licitação com financiamento estrangeiro. Se você vai questionar os atos que foram praticados na licitação com financiamento estrangeiro, em certas situações você vai ter que demandar não apenas a administração pública brasileira, mas também o organismo internacional. Por quê? Porque o organismo internacional, como eu falei, ele executa alguns atos ao longo do procedimento licitatório e esses atos também podem ser questionados. Não existe uma imunidade propriamente dita em relação a esses aspectos. E a jurisprudência já tem diversas decisões entendendo pela legitimidade processual do organismo internacional para participar, enfim, de discussões judiciais a respeito de licitações com financiamento internacional. O caso que eu trago aqui, né, e vocês vão ver que na exposição, esse começo não tanto, mas depois tem vários casos práticos aqui, concretos, que eu vou falar rapidamente. É o caso da Linha Verde de Curitiba, que é uma licitação que foi feita, uma obra viária, né, na cidade de Curitiba. Foi realizada, acho que há uns 15 anos, né, a primeira licitação, e lá era um financiamento do Banco Interamericano de Desenvolvimento, e um dos licitantes questionava lá atos que foram praticados pelo município e pelo BID também, né, e foi ao judiciário para questionar também o BID. Isso faz com que a discussão seja... ou tenha que ser levada para a Justiça Federal, porque, de acordo com a Constituição, né, havendo organismo internacional, a competência da Justiça Federal e não da Justiça Estadual. E veja só que interessante, eu não sou processualista, mas a gente aprende na prática esse tipo de situação. Havendo um recurso, por exemplo, contra uma liminar indeferida ou deferida por um juiz de primeira instância, né, o agravo do instrumento desse recurso vai ser dirigido diretamente para o STJ e não para o Tribunal de Justiça ou para o Tribunal Regional Federal. Se houver, evidentemente, a participação do organismo internacional. Então, por que isso? Porque tem uma regra específica lá na Constituição,
uma das competências lá recursais do STJ é justamente decidir, em segunda instância, recursos provenientes de ações que envolvam o organismo internacional. Então, para quem quer advogar, né, nessa área, fique atento aí, porque a competência daí acaba sendo da Justiça Federal e a competência recursal é direto para o STJ, né? Se você fizer um recurso para um TRF ou para o TJ, ele acaba sendo manifestamente inadmissível. E, inclusive, isso até aconteceu nessa situação, o município lá que recorreu errado e deveria ter recorrido para o STJ, isso acabou sendo decidido ali no caso. Bom, a grande novidade que eu vejo, né, que acho que é importante estar atento na nova lei a respeito de financiamento internacional, é essa aqui do artigo 14, parágrafo 5º. Como eu falei até agora, as regras são muito similares à lei 866, mas aqui existe uma novidade, né? Aqui se estabelece que não podem participar de licitações as empresas que constarem do rol de pessoas sancionadas pelos organismos internacionais. Então, isso gerava uma certa polêmica na vigência da Lei 8666, porque, a rigor, né, a Lei 8666 prevê lá, no seu artigo 87, salvo engano, que o licitante, o 78, não recordo agora de cabeça, mas enfim, um desses artigos estabelece as penalidades, né? Advertência, multa, suspensão do direito de licitar e declaração de inidoneidade. E se discutia, bom, mas se a empresa tem uma declaração, né, um impedimento de licitar aplicado pelo Banco Mundial, né, que pode aplicar esse tipo de penalidade, e havendo uma licitação com financiamento do Banco Mundial, essa empresa vai poder participar ou não? Porque a rigor ela vai firmar um contrato com a administração pública brasileira e não com o Banco Mundial. Mas os recursos envolvidos são do Banco Mundial. Isso gerava uma série de dúvidas e, normalmente, os organismos internacionais acabavam se recusando a financiar contratações com empresas que ele mesmo, o organismo internacional, tinha penalizado anteriormente. Isso agora está expresso na lei, não estava na Lei 8666, mas está na Lei 14.133, que é esse impedimento. Então, se uma empresa estiver sancionada, por exemplo, pelo Banco Mundial, né, e essa sanção tem lá um determinado tempo de vigência e tal, ela não vai poder participar de uma licitação no Brasil com financiamento do Banco Mundial. Pelo menos assim, a regra fica clara na lei e nenhum licitante vai poder dizer que não sabia, isso acabava gerando discussões, enfim, que se estendiam muito. Agora a gente tem uma lei clara, né, uma regra clara aqui na nova lei que estabelece isso. Bom, acho que esses eram os aspectos, né, relacionados a financiamento internacional, e eu queria passar, talvez um pouco mais rapidamente, pelas regras aqui de participação de estrangeiros nas licitações. Como eu falei, a regra geral é de que os estrangeiros podem participar de qualquer licitação no Brasil, sejam internacionais, sejam licitações nacionais. A diferença é que as licitações internacionais, elas são expressamente abertas a estrangeiros, mas se um estrangeiro tiver autorização para funcionamento no Brasil, vai poder participar também de licitações nacionais. Isso só não se aplica, como eu falei antes, quando as atividades são restritas a brasileiros, né? Normalmente por questões de soberania nacional, etc. Tem certas atividades que são restritas a brasileiros e que não podem ser desempenhadas por empresas estrangeiras no Brasil. Então, salvo essa exceção, a regra é a abertura total das licitações para os estrangeiros, mesmo quando os recursos são domésticos. Também, como regra geral, né, se prevê o tratamento isonômico, né, como não poderia deixar de ser, isso antes estava previsto no artigo 3º da Lei 8666, agora está no artigo 9º da nova lei, tratamento isonômico. Acho que isso até era dispensável, mas, enfim, a lei corretamente previu, e tem que haver, portanto, um tratamento isonômico entre brasileiros e estrangeiros. Existem, no entanto, exceções legais, né? E eu cito aqui alguns exemplos de situações em que haverá uma espécie de vantagem para os licitantes brasileiros, né? São questões relacionadas ao incentivo ao desenvolvimento nacional, né? A Lei 12.349 trata disso, a Lei 12.598 trata do setor de defesa e também tem algumas previsões, que privilegiam a contratação de empresas brasileiras. E a nova lei, tal como a Lei 8666, prevê algumas margens de preferência, algumas regras gerais lá de margens de preferência, pelo menos assim, regras gerais que se admite que em cada caso se estabeleçam margens de preferência para licitantes nacionais e eventualmente para licitantes do Mercosul. Então, isso tudo são, digamos assim, medidas de fomento, né, das licitações no Brasil, mas isso não é propriamente uma ofensa ao princípio da isonomia,
o tratamento isonômico, porque é uma questão de fomento, né? E o fomento, por definição, é uma, digamos assim, é uma distinção artificial que se cria para se atingir um outro objetivo. Então, a regra geral é tratamento isonômico, mas existem exceções. E quais são os requisitos legais para a participação dos estrangeiros, de acordo com a nova lei? Bom, o primeiro requisito, que é o mais polêmico, é a questão da autorização para funcionamento no Brasil. Como eu falei, o Código Civil, nos artigos ali mencionados 1134 e 1143, estabelece regras sobre isso. Antes, eu acredito que a maior parte da doutrina, e eu inclusive já defendi isso, que mesmo em licitações internacionais, quando se configurava funcionamento no Brasil, deveria haver autorização para funcionamento, porque não é porque se tratava de licitação que se poderia excepcionar a regra do Código Civil, mas hoje, com a definição de licitação internacional, com o desenvolvimento um pouco maior das regras de participação de estrangeiros na nova lei, eu entendo que não tem mais por que ser assim. E, na verdade, acho que o meu entendimento anterior ele me causava até um certo desconforto, porque, apesar de eu achar na época que era o entendimento mais adequado, e a minha alteração veio por conta da alteração da lei mesmo, não foi assim, eu acho que eu continuaria com o mesmo entendimento de antes, mas era um entendimento que me causava um certo desconforto, porque não fazia muito sentido que uma licitação internacional exija que o licitante estrangeiro tenha autorização para funcionamento no Brasil, senão não é na prática uma licitação internacional. Acho que hoje está bem claro que licitação internacional dispensa a necessidade de autorização para funcionamento no Brasil. Um caso aqui que eu menciono aqui, do TRF1, relatado pela desembargadora Consuelo Yoshida, que eu acho muito interessante, diz respeito a situações em que o licitante se convertia em SPE. Isso acontece, como eu falei no início, em concessões, em contratos de longo prazo, em que o consórcio que está participando de uma licitação depois acaba se tornando uma SPE, e essa SPE pode ter como acionistas licitantes, empresas estrangeiras. Nessa situação, não era necessária a autorização para funcionamento no Brasil por expressa disposição do Código Civil, que excepcionava a regra nessas situações. Ou seja, tem lá uma regra do Código Civil que diz que empresas estrangeiras não precisam de autorização quando elas forem simplesmente sócias ou acionistas de empresas brasileiras. Isso, então, era uma regra que facilitava um pouco as licitações, a participação de estrangeiros, mas apenas nas licitações que envolviam a montagem posterior de uma SPE, o que não é a regra em obras e serviços. Outra questão é o momento da comprovação dessa autorização, quando ela é exigível, ela tem que ser demonstrada na documentação de habilitação, não é algo que pode se deixar para depois. Mas nas licitações internacionais, como eu falei agora, eu acho que não se deve exigir mais esse tipo de autorização. Em relação à apresentação de documentos por licitantes estrangeiros, a nova lei tem algumas novidades que, de modo geral, tendem a facilitar um pouco a vida do estrangeiro que quiser participar de uma licitação no Brasil. A primeira regra é do artigo 70, parágrafo único, que diz lá que os estrangeiros podem apresentar documentos equivalentes ao que apresentaria um licitante brasileiro. Então, pensem, por exemplo, e esse é um caso específico, um dos casos aqui que eu menciono, o da banda B, da telefonia celular, que foi uma licitação que foi realizada lá no final dos anos 90, na STJ, se discutiu isso. Um caso interessante que eu menciono aqui é do Tribunal de Justiça do Paraná. Esse caso do Tribunal de Justiça do Paraná, eu me lembro bem dos detalhes, que é basicamente o seguinte: era uma empresa alemã que participava de uma licitação e naquela licitação se exigia certidão negativa de falência. E o licitante alemão não apresentou uma certidão negativa de falência, foi inabilitado por isso, e ele recorreu, enfim, foi ao judiciário, dizendo o seguinte: olha, eu não apresentei uma certidão negativa de falência porque não existe o Instituto da Falência no direito alemão. Então, eu não posso ser obrigado a apresentar um documento que não existe para mim. Eu sou uma empresa alemã e não tenho certidão negativa de falência porque não existe isso no meu país de origem. Esse acordo é muito interessante porque ele foi a fundo no direito alemão, inclusive, para concluir de forma diversa. Ele entendeu que havia, sim, um instituto similar à falência, que era aquilo que o licitante alemão deveria ter apresentado e, no caso, não apresentou. Então, vejam que o tipo de discussão que surgia nesse tipo de situação. O
caso da telefonia celular da banda B foi mais ou menos isso também. Não era uma empresa alemã, mas era uma empresa coreana que não tinha lá um determinado documento. Enfim, estavam buscando a inabilitação dela e ela conseguiu aí sim demonstrar que, de fato, na Coreia não existia aquele tipo de documento e não houve problema nenhum. Diante desse tipo de situação, que é até relativamente comum na participação de estrangeiros, eu uma vez me deparei com um documento muito interessante, que é esse caso aqui do metrô de Fortaleza, né? Houve a licitação lá para obras do metrô de Fortaleza e uma empresa espanhola, o que ela fez? Para se antecipar esse tipo de discussão, ela obteve um documento da Embaixada da Espanha no Brasil dizendo o seguinte: olha, tal documento exigido pela Lei 8666 equivale no direito espanhol a tal documento que está aqui. Né? O outro documento, né, por exemplo, certidão, sei lá, do CREA, o CREA na Espanha não existe, então isso aqui não existe no direito, no direito espanhol. Então, eu achei interessante a cautela que a empresa espanhola teve nesse caso do metrô de Fortaleza, que foi obter previamente uma declaração da embaixada do seu país de origem no Brasil, dizendo, né, fazendo uma, e eu lembro bem dessa declaração, uma tabela, assim, né, pegando os requisitos então da Lei 8666, comparando com o direito espanhol e dizendo o que se aplicava, o que não se aplicava. Achei muito interessante isso e acho que é uma cautela que é válida, né, se alguém tiver, enfim, atuando para uma empresa estrangeira em licitação, acho que é uma cautela bastante prudente. Bom, além dessa questão da apresentação de documentos equivalentes, como eu falei, gera muita discussão. O artigo 67, parágrafo 4º da nova lei estabelece que os documentos emitidos por entidades estrangeiras podem ser admitidos, ou seja, não é necessário que a documentação de qualificação técnica, por exemplo, seja emitida no Brasil, ela pode ser emitida no país de origem, desde que o órgão que emitiu o documento seja idôneo e desde que esse documento seja traduzido para o português. Então, isso, na minha opinião, é um facilitador da participação de estrangeiros, né? Não existe essa regra na Lei 8666, talvez como uma interpretação um pouco, enfim, um pouco extensiva, mas hoje a nova lei estabelece isso claramente e eu acho que é algo que tende a facilitar a participação de estrangeiros. Então, se o estrangeiro não tiver documentos exatamente no formato do que seria no Brasil, mas ele tem documentos que provam a sua qualificação técnica de alguma outra forma, desde que esses documentos tenham sido emitidos por alguma entidade idônea e sejam traduzidos, está valendo, ela apresenta isso na licitação e isso tem que ser aceito pela comissão de licitação. E o terceiro ponto da nova lei é a questão do registro na entidade profissional competente, né? Por exemplo, o registro no CREA. Esqueci de anotar aqui o dispositivo, mas salvo engano, é o parágrafo único do artigo 70, ou algo no artigo 67, não lembro de cabeça agora, porque, enfim, a lei não tem nem 5 dias de vigência, mas o fato é que tem lá um dispositivo na nova lei que estabelece que se o licitante estrangeiro não tiver registro na entidade profissional brasileira, o que, em princípio, deve acontecer com muita frequência, ele não precisa obter isso para participar da licitação, ele vai precisar apenas comprovar no ato da assinatura do contrato, ou seja, se ele foi já vencedor da licitação, ele tem que provar que ele pediu esse registro na entidade brasileira. Então, digamos que uma empresa de engenharia que nunca atuou no Brasil ganhe uma licitação. No dia que ela for assinar o contrato, ela tem que, né, pelo menos no mesmo dia, um pouco antes, tem que fazer um requerimento lá no CREA de registro dela no CREA e apresentar isso no ato de assinatura do contrato. Isso também não é uma regra prevista na Lei 8666, mas que está prevista agora na lei nova e que tende a facilitar um pouco a participação de estrangeiros. Outro problema que acontecia muito é a questão da representação legal no Brasil. A Lei 8666 previa expressamente a necessidade de representação legal no Brasil, salvo algumas exceções, e essa necessidade de representação, ela tinha que envolver poderes para receber citação, por exemplo, certas responsabilidades do representante, ele teria que ter residência e domicílio no Brasil, enfim, tinha uma série de regras lá na Lei 8666, que hoje a lei nova não prevê, pelo menos eu, na minha leitura, não vi nenhuma previsão expressa de necessidade de representação legal no Brasil para empresas estrangeiras. O que não significa que em alguma licitação isso não possa ser exigido, né? Mas o fato é que a nova lei não prevê essa exigência na própria lei, né? Diferente do que acontecia na Lei 8666, que exigia isso, salvo algumas exceções. Então, acho que isso também tende a facilitar um pouco a participação de estrangeiros, porque, em regra, eles não vão precisar ter uma representação legal no Brasil para participar da licitação. Talvez precisem depois,
Certamente vão precisar depois se assinar o contrato, se estiver operando no Brasil, enfim. Mas é uma regra aí que, pelo menos assim, o silêncio da nova lei tende a ser uma questão mais, digamos, aberta aí para estudantes estrangeiros. Uma novidade que eu acho bastante importante e muito positiva da nova lei é a questão da liderança nos consórcios. O artigo 33, parágrafo 1º da Lei 8666, estabelecia que, num consórcio entre licitantes estrangeiros e brasileiros, a liderança do consórcio caberia necessariamente à empresa brasileira. Essa regra não fazia o menor sentido, por vários motivos. O principal deles é de que, se um estrangeiro poderia participar sozinho de uma licitação, por que, se ele participa em consórcio com um brasileiro, a liderança tem que ser do brasileiro? Não fazia sentido isso. Se ele pode ou mais que participar sozinho, por que ele não pode participar com uma empresa brasileira sendo a líder? Mas, enfim, era a regra da Lei 8666, na minha opinião, regra inconstitucional, ilógica, não fazia o menor sentido. E hoje a nova lei simplesmente não estabelece regra a respeito disso. Estabelece regras sobre a liderança do consórcio, uma regra muito, muito específica e genérica, enfim, uma regra apenas lá na nova lei, mas não há mais a exigência de que a liderança seja necessariamente da empresa brasileira. Mais um ponto, né, que deve facilitar aí a participação dos estrangeiros, porque a gente sabe que quando um estrangeiro vai entrar no outro país, né, ele às vezes fica um pouco, digamos assim, receoso de conceder a liderança do seu consórcio para a empresa brasileira, que ele não conhece, enfim. E se ele pode ser líder, isso tende a tornar a licitação mais interessante. Eu acho que a nova lei, apesar de ser um pouco tímida nesses aspectos, ela tem um pouco essa ideia de ser mais aberta e de tornar a vida do estudante estrangeiro um pouco mais fácil. A respeito de pagamento, né, moeda e pagamentos nas licitações internacionais, aqui não há grandes novidades na nova lei, né? A cotação de preços numa licitação internacional pode ser em moeda estrangeira, como já poderia antes. Se o licitante for brasileiro e ganhar a licitação, o pagamento tem que ser em moeda brasileira, em moeda nacional, mas se for estrangeiro, o pagamento pode ser em moeda estrangeira. Condições de pagamento, e fora isso que eu falei da moeda, mas condições de garantias têm que ser as mesmas para distantes estrangeiros e brasileiros, né? Isso já estava na lei anterior e permanece na lei nova. Um ponto específico também muito importante é o fim da chamada equalização das propostas, né? O artigo 42, parágrafo 4º da lei 8666 dizia que era uma regra meio absurda, dizia mais ou menos assim, pelo menos uma parte da doutrina interpretava assim, que a carga tributária brasileira deveria ser incluída na proposta do licitante estrangeiro para que não houvesse uma injustiça com o licitante brasileiro, já tão penalizado pela carga tributária alta no país. Na minha opinião, esse entendimento é equivocado, porque não cabe à administração pública pegar uma carga tributária brasileira em tese, porque não se sabe qual é a carga tributária brasileira, as empresas têm regimes fiscais distintos, situadas muitas vezes em estados distintos que pagam ICMS diferentes, existem mecanismos de elisão fiscal, né? Enfim, tudo isso tornava a aplicação dessa regra, na minha opinião, impossível, né? Se fosse desse jeito que uma parte da doutrina falava, que era simplesmente pegar a carga tributária brasileira e somar na proposta do licitante estrangeiro. Hoje, a nova lei, ela estabelece simplesmente, né, no artigo 52, parágrafo 4º, que os gravames incidentes sobre preços constarão do edital e serão definidos a partir de estimativos ou médias dos tributos. Então, gravames, né, aqui a gente tem que falar gravames tanto para estrangeiros quanto para nacionais. A questão, na minha opinião, já era bem endereçada por esse acórdão que está projetado aí, acórdão 2238 de 2013, do plenário do TCU, de relatoria do ministro José Jorge, que estabelecia basicamente o seguinte nesse acórdão, a ideia de que se a carga, ou melhor, o que importava era a despesa da administração brasileira. Então, digamos que uma carga, né, que venha do exterior, né, uma compra, enfim, feita pela administração brasileira, ela deveria ser entregue na sede da administração pública no Brasil. Se um licitante estrangeiro está participando dessa licitação e vai providenciar esse produto no exterior e vai entregar no Brasil, ele tem que cotar na sua proposta todo o custo tributário que isso gera no preço final do seu produto, né? Ou seja, isso tudo tem que ser considerado na proposta, né? O licitante brasileiro talvez não tenha todo esse custo tributário de importação, etc., porque ele está
em regra, fazendo né, o seu produto aqui no Brasil. Então, o que importa, no fim das contas, é o preço final que a administração pública vai pagar. E era isso, na minha opinião, que a regra anterior né, deveria ser, deveria, enfim, sendo corretamente interpretada, era o que ela estabelecia, mas era uma regra que realmente gerava muita dúvida, e agora a nova lei simplesmente não trata desse assunto. E, na minha opinião, então, essa questão da equalização das propostas deve ficar aí sepultada, porque não faz sentido falar em equalização de propostas entre licitantes estrangeiros e brasileiros. E só para concluir, então, esse último slide, afinal de contas, o que que muda, né, com a nova lei no que diz respeito a licitações internacionais e participação de estrangeiros? Em relação às licitações com financiamento estrangeiro, né, organismos internacionais, basicamente houve pequenas alterações, mas com regras mais claras e um pouco mais detalhadas a respeito do que havia na Lei 8666, e tem aquela questão da penalidade do organismo financiador que tem que ser levado em conta e que pode ser um fator que exclua a participação de uma de um licitante num certame com financiamento internacional. Então, essas são as novidades no que diz respeito ao financiamento por organismos internacionais. Poucas novidades, como vocês podem ver, mas são novidades que, pelo menos, são uma evolução positiva, né, pelo menos na minha opinião. E a respeito da participação de estrangeiros, aí sim a gente tem um pouco mais de novidades, não é assim uma revolução completa, mas são regras um pouco mais claras, né? Partindo da questão de que hoje nós temos uma conceituação do que é a licitação internacional, né? E disso eu entendo que a gente pode concluir pela desnecessidade de autorização para funcionamento no Brasil de empresas estrangeiras que participem de licitações internacionais, porque de outra forma elas não seriam licitações internacionais propriamente ditas. Então, esse é o primeiro ponto no que diz respeito à participação de estrangeiros. Também há uma maior facilitação documental, regras mais claras, né, para que essas empresas estrangeiras obtenham os documentos e possam cumprir os requisitos da lei brasileira. Existe uma ausência de uma regra legal específica sobre representação no Brasil de licitantes estrangeiros. Eu acho que isso, né, a questão é verificar como isso vai ser aplicado na prática, eu não sei. Mas pelo menos é um silêncio eloquente, digamos assim, da nova lei. Existe a possibilidade do licitante estrangeiro ser líder em consórcios, que é algo que a lei anterior vedava e hoje silencia, né? Na minha opinião, também um silêncio eloquente aqui da lei, que deve ser considerado como uma possibilidade, porque, né, deixa de existir essa vedação. E o fim da ideia absurda de equalização de propostas de licitante estrangeiro e brasileiro. É uma ideia que, na minha opinião, já era bem considerada por uma parte até da jurisprudência, TCU, eu mencionei, mas tem várias decisões do Tribunal de Justiça de São Paulo no mesmo sentido. Mas ainda tinha uma parte da doutrina que entendia de forma diversa, e agora essa questão ficou superada. Bom, era isso que eu tinha a dizer, né? Me alonguei um pouco aqui mais do que eu gostaria, mas eu acho que esses pontos, na minha opinião, são positivos e são importantes para quem queira estudar esse assunto tão chato e maçante que é o das licitações internacionais. Agradeço a paciência aí de vocês. Rafael. Muito obrigado, Rafael Schwind, pela brilhante palestra, muito didática, palestra esclarecedora. Acho que mesmo para aqueles que não estão acostumados com licitações internacionais, seja no estudo teórico, seja na prática, acho que deu para entender muito bem o regime jurídico dessas licitações internacionais nessa nova lei 14.133. Então foi realmente brilhante a exposição, o feedback aqui foi também no mesmo sentido, ou seja, todos aqui elogiando bastante a palestra, como não poderia ser diferente. E eu destaco porque na Procuradoria do Município do Rio de Janeiro, eu me lembro que quando eu fui chefe do setor consultivo, da PADM, nós tínhamos eventualmente esses desafios, né? Não raras as vezes o município do Rio de Janeiro buscava empréstimos de organismos internacionais que naturalmente exigiam as adaptações das regras do jogo para a utilização desses recursos, para recebimento e utilização desses recursos nas nossas licitações. E a gente tinha esse desafio de adaptar o procedimento, as regras do organismo internacional, e sempre tinha essa dúvida, né? Qual regra seria possível de ser adaptada, qual regra eventualmente não poderia ser adaptada para nossa realidade, e acho que, portanto, não é um tema tão distante da nossa prática. Para aqueles que atuam no consultivo da Procuradoria do Município de Janeiro, provavelmente em algum momento vão ver um caso envolvendo situação como essa. O Município de Janeiro também há pouco tempo
se utilizou de financiamento junto ao IFC, que é uma entidade ligada ao Banco Mundial, para parcerias público-privadas. É verdade que não era o caso de aplicar a Lei 8.666, eram concessões, mas é muito frequente. É isso que o Rafael comentou na palestra dos entes federados buscarem financiamento junto ao BID, junto ao Banco Mundial, e terem essa necessidade de adaptação nas suas regras. Eu enviei, o Rafael enviou um livro agora já comentando, eu já tinha preparado o livro com base no PL, quando saiu a lei, fiquei trabalhando no feriado, no final de semana, em cima das adaptações, dos vetos, né, e das adaptações formais, porque agora a gente tem um número de lei, né, antes era só o PL, a gente tem a lei, efetivamente, e eu cito você e o Marçal nessa mudança do consórcio. Né, eu vou nessa linha de vocês também, acho que vocês já tinham toda a razão e eu acho que a tese de vocês ela acaba sendo encampada nessa nova lei de licitações, essa possibilidade do consórcio ter como líder uma empresa estrangeira, afinal de contas, a empresa estrangeira poderia participar sozinha. Acho que esse argumento é imbatível. É, então, está lá feita referência para o Rafael Schwind, para o Marçal, no livro que vai sair. Em relação às questões... Vieram duas perguntas, Rafael. Não sei se você sente à vontade para responder, enfim, mas enfim, fique bem à vontade. É uma pergunta do Vinícius, indagando se haveria algum impacto nas licitações internacionais caso o Brasil faça a sua adesão formal ao GPA da OMC, né, o Acordo de Compras Governamentais da OMC. Eu acho que, assim, já antecipando, eu acho que isso vai impactar, por exemplo, nas margens de preferência, em algumas margens de preferência, algumas regras de tratamento, digamos, diferenciado para empresas nacionais. Acho que isso provavelmente vai ter algum impacto. A pergunta é relacionada às licitações internacionais. E uma outra pergunta da Cindy Tolentino, se eu entendi bem a pergunta, se uma empresa estrangeira tiver sede ou filial, CNPJ, no Brasil, se ela poderia participar numa licitação como empresa estrangeira ou se ela seria obrigada a participar como empresa nacional, já que ela teria já a autorização profissional no Brasil, já teria sede no Brasil, já teria CNPJ no Brasil, ou se poderia participar simplesmente uma empresa estrangeira, a matriz, digamos assim. Eu não sei se ela quis se referir a empresas do mesmo grupo econômico, me pareceu que era a mesma empresa com uma sede ou filial no Brasil, se ela poderia optar por participar como empresa nacional ou como empresa estrangeira desse procedimento. Esses foram os dois questionamentos que eu recebi. Em relação ao primeiro questionamento do Vinícius sobre o GPA, eu acho que sim, a adesão, né, do Brasil ao acordo da OMC tende a trazer algumas modificações importantes. Eu só acho um pouco difícil a gente adiantar quais são essas modificações, porque isso tudo é negociado muito caso a caso, né? Então, existe uma regra geral da OMC, mas daí depois cada país vai poder negociar, digamos assim, até onde ele está entrando, né, nesse negócio. E essa é uma questão um pouco complexa, mas eu diria que, dependendo do nível, né, de ingresso do Brasil nessas regras, isso pode ter um impacto muito grande. Agora, em termos econômicos, assim, o impacto que pode acontecer é que o Brasil vai abrir o seu mercado, né, mais, digamos assim, mais efusivamente para os licitantes estrangeiros, e as empresas brasileiras também vão ter essa reciprocidade, vão poder atuar mais em outros países. Eu acho que isso é um ponto importante e cá entre nós, eu acho que o ingresso do país, né, no acordo da OMC, né, está demorando muito, assim, isso ainda leva um tempo para se formalizar isso tudo e tal, mas no mundo globalizado que a gente vive, eu acho que essa é uma realidade que a gente não tem como escapar, né? O mercado de contratações públicas é um mercado interessante para as empresas privadas, né? E eu acho que a administração pública brasileira ganha ao se abrir para licitantes estrangeiros, porque, veja, esses licitantes estrangeiros vão atuar no Brasil, mas eles vão contratar mão de obra local, vão atuar no Brasil, e isso é importante para nós, né? Inclusive em termos de transferência de know-how, de conhecimentos. Então, acho que se abrir para o mundo é uma coisa que é positiva, né, para um país. Isso pode gerar alguns problemas no início e tal, mas eu acho que não tem como ser diferente, né? E o país com a economia que tem, né, uma das principais economias do mundo,
apesar de tudo que acontece aqui no Brasil, a gente, né, ainda tem uma economia, enfim, interessante. A gente precisa se aproveitar disso, a administração pública brasileira precisa se aproveitar disso. Então, acho que isso é importante, isso não tende a gerar, problemas sociais no Brasil, enfim. Mas eu diria isso, que o acordo, né, da OMC não é propriamente um procedimento de licitação diverso do que existe, é só a negociação de certas aberturas, né? Isso acho que vai ser feito muito caso a caso, enfim, mas é algo que é importante a gente ter isso em mente e acompanhar como que vai acontecer. Em relação à segunda pergunta do CNPJ, não sei se eu entendi bem, mas posso esclarecer depois, se for o caso, mas eu diria assim, se um licitante estrangeiro, né, ele tem um CNPJ no Brasil, porque ele montou uma filial, isso significa que ele acabou, de alguma forma, né, tendo uma autorização para funcionar no Brasil. Se ele tem um CNPJ, essa empresa que tem um CNPJ no Brasil, ela é uma empresa brasileira, ainda que relacionada, né, controlada, digamos assim, por uma empresa estrangeira. Então, essa empresa brasileira, né, sei lá o que é do Brasil, normalmente, né, que é uma denominação comum, essa empresa, ela acaba sendo, na prática, uma empresa brasileira, né? E ela pode participar de licitações tanto ela mesma quanto a empresa estrangeira, né? Em nome próprio, ou elas podem fazer um consórcio entre elas, que é algo até bem comum, né? Em grupos econômicos, haver um consórcio de empresas do mesmo grupo, porque uma tem um determinado know-how, tem atestados, enfim, de certas atividades, a outra tem outro tipo de experiência, e elas se somam, existe uma sinergia, e isso pode acontecer. Então, eu diria que pode acontecer as três coisas. Essa empresa do CNPJ brasileiro pode participar da licitação, ela vai ter que demonstrar que ela pessoalmente tem os requisitos para participar da licitação, né? Não dá para. Essa transferência de atestados é uma polêmica, né? Eu acho que o Rafael é muito mais experiente e, enfim, talvez ideias até mais claras sobre isso. Eu, na prática, vejo que transferência de atestado, transferência de conhecimento é algo um pouco artificial, mas que acontece. Do mal bem é um ativo que uma empresa tem, ela pode transferir para uma outra empresa, apesar disso parecer estranho. E isso é uma coisa que pode acontecer dentro do grupo econômico, enfim. E efetivamente acontece na prática e gera um monte de discussões. Mas pode acontecer as três coisas. A empresa brasileira, do CNPJ brasileiro, pode participar com a sua experiência própria, pode haver, né, de certa forma, uma transferência aí de conhecimento entre as empresas. A estrangeira pode participar também, ou elas podem fazer um consórcio eventualmente entre elas e com isso viabilizar, né, enfim, somar os seus conhecimentos e a sua qualificação econômica, assim, para atender os requisitos do edital. Mas é difícil responder em tese, né? Acho que cada caso concreto, a gente tem mais elementos para responder, né? Excelente. Acho que foram esclarecidas as questões passadas aqui pelo YouTube. O pessoal que está assistindo está parabenizando o Rafael pela brilhante exposição. Os residentes aqui também já se manifestaram no chat do Zoom, elogiando a palestra. E, como eu disse, não poderia ser diferente. Como eu disse no início, o Rafael é uma referência no assunto, licitações internacionais. É um tema que, repito, não é às vezes muito estudado, não é às vezes o tema de predileção de muitos, né, que estão estudando não só o direito administrativo e também para aqueles que trabalham com direito administrativo no dia a dia, mas eu acho que é um tema que ele não está tão distante da gente, né? Eu falei aqui de algumas experiências do município do Rio de Janeiro com empréstimos internacionais ou com licitações internacionais. O Rafael citou vários exemplos concretos na exposição, e que revelam isso, né? A gente, para se destacar hoje, dentro desse tema das licitações, é importante que a gente conheça, não só as regras, digamos assim, aplicadas às licitações nacionais, mas também as licitações internacionais, que muito provavelmente vão se tornar cada vez mais uma realidade para a gente, não só para o município do Rio de Janeiro, mas para o Brasil de um modo geral. E se houvesse ingresso no GPA da OMC, certamente isso vai ainda ser intensificado. Então, quero assim finalizar a nossa exposição de hoje, mais uma vez agradecer muito a presença do Rafael, agradecer a disponibilidade de agenda. Eu sei, bastante concorrida essa agenda do Rafael, e ele se dispôs a remarcar a aula que estava inicialmente agendada para a semana passada, e por conta das antecipações de feriados tivemos que remarcar, e o Rafael prontamente
aceitou essa remarcação. Então, agradeço também essa gentileza do Rafael, esse carinho que ele teve em relação à procuradoria. Mas o mais importante, agradecer pela exposição, que certamente foi muito enriquecedora. Eu aprendi bastante, tenho certeza que todos nós aprendemos muito com as palavras do Rafael. Deixar sempre as portas abertas para você, Rafael. A hora que você precisar, a hora que você tiver um tempo na agenda, a gente está sempre com as portas abertas para outros eventos. Muito obrigado. Eu que agradeço, Rafael, pelo convite. Uma grande honra mesmo. Não estou falando aqui só por falar, não. Sou admirador do teu trabalho na PGM, como doutrinador, professor. E só tenho a agradecer aí pela acolhida. E esperamos fazer mais eventos assim pessoalmente, né, quando essa pandemia passar. Mas só agradeço. Muito obrigado pela oportunidade. Muito obrigado. Sem dúvida, os eventos presenciais ainda tem a resenha, né, no final dos eventos. É sempre, não só o evento é interessante sempre, a troca de ideias, mas a resenha com os amigos é sempre muito bom. E a gente está sentindo falta desses eventos presenciais. Tenho certeza que em breve a gente vai retomar. Muito obrigado, dê um abraço para todos aí do Paraná, nossos grandes amigos paranaenses que estão na liderança, na vanguarda do direito público atualmente. Eu acho que o Paraná tem grandes expoentes, você é um deles. Muito obrigado mesmo, Rafael. Obrigado aos nossos residentes que assistiram essa palestra pelo Zoom. Obrigado também a toda a comunidade jurídica que nos assistiu ao vivo pelo YouTube e que nos assistirá, eventualmente, em algum momento, também pelo YouTube. Quero deixar aqui meus agradecimentos sempre a todos vocês. Agradecer aqui especialmente ao Leandro, que tem feito um trabalho maravilhoso, me ajudado muito na organização desse evento. Agradecimento também especial ao Miguel, responsável pelas artes, pela parte artística da divulgação. Agradecer a Mariana, da Assistência Social, que tem feito um belíssimo trabalho. E agradecer sempre ao Procurador-Geral, que apoiou desde sempre essa programação, esse curso. E tem nos apoiado bastante nos eventos que temos realizado aqui. Muito obrigado a todos e a todas. Boa noite. Fiquem com Deus, fiquem com saúde. Até a nossa próxima aula. Tchau, tchau.